canal tem como objetivo mostrar lugares e suas histórias. O Eu Tô No Ar semanalmente traz um lugar e sua história. Hoje nós vamos conhecer o Bosque Reinaldo Mac, um bosque pelo qual tem vários atrativos, muito mais que naturais. Tem também vários brinquedos, 16 desafios para as crianças. É um bosque interativo, onde as crianças vão com certeza amar. Eu Tô No Ar deixa aquele forte abraço a você que é nosso inscrito. E se você ainda não é, bora lá, deixa de se inscrever e nos ajudar a ir mais longe. Se você, no final do vídeo, gostou, não se esqueça de deixar aquele like do fortalecimento, pois o seu like nos fortalece. E acione o sininho, será muito gratificante ter você nos próximos vídeos, pois sempre que lançarmos um vídeo, você será notificado. Bora lá pro vídeo? Vamos conhecer o bosque? Inaugurado em 1989, o bosque é uma homenagem da cidade ao geólogo e geográfico pesquisador alemão radicado no Paraná, cujo trabalho em muito contribuiu para a preservação do meio ambiente em nosso estado, Reinaldo Mac. O bosque possui uma área de mata remanescente de araucárias, com espécies únicas em toda a região. Uma trilha de aventura com brinquedos educativos e ecológicos para criança, equipamentos para recreação e a Casa da Educação Ambiental. O Bosque Reinaldo Mac fica localizado à Rua Valdemar Kosky 2233, no bairro da Vila Auer, em Curitiba, Paraná. O bosque funciona sábados, domingos e feriados, das 8 às 17h30. Durante a semana, somente com autorização da Secretaria Municipal do Meio Ambiente, mediante agendamento. Nos dias de chuva, não há abertura do bosque. Ele fica fechado, devido às trilhas ficarem escorregadias. Com uma área de 78 mil metros quadrados aproximadamente, tem o seu acesso gratuito ao público. Um bosque que tem seu foco basicamente na educação ambiental e entretenimento das crianças. Pois 78 mil metros quadrados do Bosque Reinaldo Mac são cobertos pela vegetação original de Curitiba, os chamados capões. Nele, o pinheiro do Paraná forma um andar superior que cobre as outras espécies, entre elas aroeira, caúba, pessegueiro bravo, bracatinga, pau do brugue e branguilho. Desapropriada em 1986, o bosque era uma área pertencente à família Auer desde 1860 e foi graças ao esforço da patriarca Alfredo Auer que a região sudoeste da cidade tem a unidade de preservação ambiental entregue em 4 de novembro de 1989. Thank you.
Além da trilha, que é uma aventura, o Bosque Reinaldo Mac é um lugar diferenciado de seus congêneres. Tem 800 metros de extensão e é formado por um conjunto de 16 brinquedos construídos em madeiro. Essas atividades fazem parte da ligação sobre o meio ambiente. São também referências ao estilo do cientista explorador que dá o nome ao bosque. Pois ele viveu em movimento pelo mundo em busca de novos conhecimentos. Um exemplo desse gosto pela aventura está próximo a Curitiba. Foi ele que descobriu e mediu o ponto mais alto do estado, o Pico do Paraná, localizado na Serra do Mar. Mac era um verdadeiro aventureiro. Veio da Alemanha para o Brasil em 1923 para ser engenheiro de minas da Companhia de Mineração e Colonização do Paraná. Era também cartógrafo, geógrafo, paleontólogo, engenheiro de minas e geólogo. Passou boa parte de sua vida em Curitiba, onde teve, entre outras atividades, ele foi professor da Universidade Federal do Paraná. Se você ainda não conhece o Parque Municipal Reinaldo Mac, fica aqui o nosso convite. É um bosque de referência em educação ambiental e brinquedos para crianças. Localizado no bairro Auer, ele fica próximo à linha verde. É de fácil acesso. Certamente será uma aventura para as crianças. Brinquedos esses que atraem, em especial as crianças de 5 a 12 anos, pelo desafio em participar do brinquedo. O objetivo do canal Eu Tô No Ar é contar histórias dos lugares fascinantes que visitamos. Nosso objetivo é incentivar as pessoas a conhecer lugares e suas histórias. Semanalmente, sempre postamos um vídeo fresquinho no canal. Não deixe de acionar o sininho, pois assim você será notificado e todo vídeo fresquinho você estará conosco. Se você já conhece o Bosque Reinaldo Mac, deixe aí nos comentários o que você achou de sua experiência. Se você ficou com alguma dúvida, coloque também. O bosque encontra-se em uma ampla área verde, mata remanescente de araucárias, além de
Equipamentos para recreação, os brinquedos educativos ecológicos atraem a atração das crianças. O Bosque Reinaldo Mack fica localizado no bairro Auer, na cidade de Curitiba, capital paranaense. Certamente, um dos principais diferenciais do Bosque Reinaldo Mack em relação aos demais da região de Curitiba é a sua mata nativa, além dos brinquedos para as crianças. Ou seja, todas as espécies de plantas e árvores que você encontrar no bosque já estavam por lá quando ele foi inaugurado. Entre essas espécies, você pode encontrar aroeira, pessegueiro bravo, caúba, branquilho, bracatinga e pau de bugre. O passeio pelo bosque é especial, principalmente para as crianças. O lugar conta com vários brinquedos que fazem a aventura da trilha. Além do espaço, conta ainda com uma área verde no qual você pode fazer um piquenique. Bosque Reinaldo Mack, um local agradável para se conhecer. Agradecemos por você estar conosco até agora, pois se eu estou no ar, você vem junto. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de recomendar ele aos seus amigos e familiares, pois assim mais pessoas conhecem o Bosque Reinaldo Mack.